Jogos regionais não são feitos apenas de esporte, não. Para que as delegações tenham conforto e segurança durante o torneio, uma grande equipe veste a camisa para organizar tudo. Nós estamos com o comitê dirigente, né, que é toda a equipe da Secretaria do Estado, Esporte, Lazer e Juventude, com o comitê organizador também, né, que é o município, que é nosso parceiro, senão nós não conseguiríamos realizar também esse evento. E aqui ficou muito bacana, porque ficou concentrado, né? São 72 funcionários do Estado e 250 árbitros credenciados. Já o comitê organizacional, que é formado por profissionais da cidade-sede, são 40 funcionários diretos e 200 indiretos, com foco nos 22 lugares de competições. É uma equipe onde cada um tem as suas funções pré-determinadas e a gente vai distribuindo, porque se você concentra as ações em poucas pessoas, a demanda é muito grande e requer tempo, né, e dedicação. Então a gente procurou estar fluindo esse trabalho e para que tenha um desenvolvimento um pouco mais rápido, mais organizado. Os profissionais da imprensa também têm um espaço especial. Em uma sala dentro da ESEF, 21 computadores estão disponíveis para jornalistas e fotógrafos. A gente entende que os Jogos Regionais, mais do que Jundiaí, receber e fazer uma boa cobertura das suas equipes, a gente tem que, como uma grande cidade, como talvez ao lado de Sorocaba, uma das maiores cidades na disputa dos Jogos Regionais, a gente entende que a gente tem que também receber bem, oferecer como sede um espaço apropriado para quem vem de fora e acompanha os Jogos.